Você já percebeu que acorda com a mandíbula cansada e ao mesmo tempo sente uma queimação ou refluxo? Pode não ser coincidência. O que muita gente ainda não sabe é que o corpo funciona como um sistema integrado. Quando o refluxo acontece, o organismo entra em estado de alerta e, sem perceber, você ativa toda a musculatura da mastigação e aí o bruxismo aparece ou ele vai piorar. Ou seja, não é só sobre dentes, é sobre como o corpo está reagindo e ao que você vive e ao que acontece dentro dele. Agora me conta, você vai continuar tratando só o sintoma ou está pronto para entender a causa? Se isso faz sentido para você, talvez seja o momento de olhar para isso com mais atenção.